Comecei a fazer teatro com 14 anos e nunca mais larguei. Tenho 20 anos de carreira. Aqui no Circuito Cultural de São Paulo já participei de mais de 30 espetáculos teatrais. Também já gravei coisas para televisão, para cinema. E me formei na Faculdade Paulista de Arte. Com o curso de teatro e atuação, você vai desenvolver a sua oratória, você vai sociabilizar melhor com as pessoas, vai desenvolver também característica artística mais importante, vai aprender sobre trabalho em grupo, sobre liderança. O teatro é muito importante para o desenvolvimento das crianças e dos adolescentes. Eu sou a Fernanda, a sua professora de teatro e atuação aqui no Colégio Santa Marcelina.